Aí já foi. Dois. Nada, tá? Garotinho. Quer ganhar pra mim, mano? Canguejo pato. Peguei. Isso é macho ou fêmea isso aí? Macho. Macho. Foi embora. Perdeu o caranguejo. Ah, pai, velho. Eu não entendi o que foi que teve. Eu me embaracei no saco. Aqui é meu. Brasil, Brasil. Entrou no buraco mesmo. Respeita a minha história, rapaz. Respeita meu legado. Ó, que bruto. Tô pegando de buraco, não pega nem andando. Macho é fêmea isso aí? Macho, pai. Macho. Nossa, de bola! Aí sim! Cara! Pega esse grandão, pega esse grandão, pega esse grandão! Esse aqui? É isso aí, pode pegar, pode pegar, pode pegar! Aí, garoto, pega. Boia? O grandão. Aê. Lapa de gaiamum. De caranguejo. Aqui na frente, chega, tava o bolo aqui na frente, velho. Olha o outro aí na sua frente aí, ó. Ó, que grandão. Eita. Tá vendo o outro aí? Isso. Aqui, ó. Outro. Não, tô pegando um grandão aqui, velho. Olha. Esse aqui, mano. Isso. Volta pra cá. Olha esse, varão, hein? Gigante. Vou mostrar aí. Olha pra aí, galera. Ó, lapada. Ah, moleque. Ó. Olha a boca desse menino. Bicho grande pra caramba. Tá vendo, velho? Só dá graúdo aqui, velho. Só dá graúdo. Qualidade, ó. Olha o tamanho do monstro. Varão. Oi. Eita, velho. Ah, garoto. Olha a qualidade desse aqui, varão. Ei, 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 aqui na frente, olha. Ali na frente, outro bitelo correndo lá, olha. Que outro? Aí, ó. Lá, é lá, vai entrar no buraco, eita, entrou no buraco. Entrou, entrou, entrou. Ei, ei, vai, vem por cá, vem por cá. Qualidade desse menino aqui, rapaz. Só morta aqui nesse mangue, rapaz. Não sei se esse saco vai caber, não. O saco é apertadinho, mano. Vai, esse aqui é garoto. Olha o tamanho desse caranguejo, velho. Rapaz, na moral, ó. Não, esse é monstro, esse é monstro. Caraca, quase vai boca coiá, velho. Quase um boca, quase coiá, né, velho? Rapaz, qualidade, qualidade. Saco, qualidade. Galera, só qualidade aí mostrando pra vocês. Só caranguejo de qualidade. Esse daí. Se liga aí. É, galera, aproveitar a andada de caranguejo aí, né? Pegar uns caranguejinhos. Tá ligado que a época de andada é o único período que a gente pode pegar. Então tem que aproveitar, né?
pegar com jeitinho aqui, que é pra não tomar uma mordida. Encaixa aqui. Tirou o garoto. Opa aí, ó. Que coisa linda. Esses dois aqui subindo, né, pai? Tá vendo outro ali, o amarelinho ali, hein? Olha, não entrou não, não entrou não. Enganchou, enganchou, tá vendo? Enganchou. Enganchou. O amarelo. O amarelo enganchou. Aí, rapaziada, ó. Acabamos de pegar o caranguejo. O frito tá bom demais. E aí, alguém vai um caranguejinho? Aceita um caranguejinho? E aí, galera, o período mais fácil de pegar caranguejo é no período de... em que ele tá andando, né? Né? Porque ele tá reproduzindo. É legal, né? Pegar assim, rapidinho, tão fácil. Não é isso? Bom, galera, finalizando esse vídeo aqui, quero dizer pra vocês aí, tudo que eu falei nesse vídeo aqui, o parceiro Alisson Pesca falou aí, é tudo brincadeira, tá certo, pessoal? Independente de tamanho aí, é só pra mostrar mesmo. Só pra mostrar mesmo pra vocês. E a gente vai falar um pouco também sobre a questão do defeso, né? Está no período de janeiro, do dia 3 ao dia 8. Mas como o caranguejo sempre anda, mesmo depois desse período, dia 15 de fevereiro, mais ou menos para cá, até certo meado do mês de fevereiro, aí, entre dia 20, 23 a 25, por aí. E a gente mostrando esse vídeo aqui, diversos caranguejos pequenininhos, né? Bem pequenininhos. Eu não sei qual vai ser o seu comentário aí. Não sei se você vai chegar a assistir esse vídeo até o final. Porque tem pessoas que comentam, fazem comentários maldosos e não assistem o vídeo até o final para saber realmente até onde deu. Faz os comentários maldosos. Então, eu vou estar acompanhando os comentários aí, vendo aí qual é a ideia de vocês aí, tá ligado? Bom, sombra um pouquinho. Claro, se eu levasse esse tanto de caranguejo aqui para casa, será que acabaria todos os caranguejos do mãe? Claro que não. Se eu pegasse os caranguejos selecionados, graúdo, macho, com certeza seriam uns caranguejos ideal para levar para casa e tenho certeza que não entraria em extinção. Porém, existem pessoas que trazem sacos e mais sacos, enchem, levam e às vezes muitas das vezes desperdiça. E sem falar também que é um período em que é para ser respeitado, período de piracema, período de reprodução. Onde vai haver a multiplicação, né, velho? Exatamente. Já imaginou se você ficar um ano, se todas as pessoas passassem pelo menos um ano sem pescar os caranguejos, sem vir no mangue? Já imaginou a quantidade que tinha? Nós aqui no nosso mangue passamos um período em que não tinha mais. Em um vídeo aí que eu postei aqui, vou deixar até esse vídeo aqui na descrição caso você queira estar assistindo, então vai aparecer no cardzinho aqui para você assistir. Eu falo um pouco sobre a questão da extinção que houve aqui. Não é porque você levou esse tanto para casa aqui que vai causar extinção. O problema são você levar em exageros, entendeu? Muitas pessoas pegarem exageros. Aqui nesse mangue, quando eu pesco aqui, vem gente de todos os lugares. Aliás, não posso generalizar assim de tão longe, mas das cidades mais próximas aqui, sempre vem pessoas de moto pegar caranguejo aqui. Mas, por precaução, galera, a gente deve sim moderar e respeitar o período onde o caranguejo está na reprodução, entendeu? Ele sai para reproduzir, eles vão para poder fazer multiplicação da sua espécie, entendeu? E se houver o consumo, que seja um consumo consciente, tá certo? Não leva a gente aí a mal de maneira nenhuma, é só uma forma também de estar aqui pedindo a vocês consciência, né? Tentando conscientizar vocês aí sobre a questão da prática, da mal prática que pode ser realizada. Bom, nós estamos na beirada do mangue aqui, o parceiro Alisson está mostrando para vocês aí. Você tem alguma coisa a falar? Acrescentar? Eu? Sim. Não, só quero ver eles nadando. E tá aqui, ó. Parceiro, está filmando o barco por inteiro aí. A gente vai soltar aqui, galera, porque também ela é um caranguejo, ele é aquático, né? Então tá bem perto. Tá bem então, próximo aqui, ó. A gente vai liberar pra depois dizer, levar, soltou na lama lá, eles desligou a câmera catano, né? E pegou depois. A gente só tá aqui, que é pra depois ninguém ter a desculpa de reclamar. Tá certo, galera? Então, ó. Aqui ele por si vai sair e, não, e o peixe também não pega. Vai por si próprio, ele vai sair e vai voltar pro buraco. E não corre risco de ninguém pegar também, porque querendo ou não ainda tem gente. Exatamente. Outra coisa que acontece também é que quando você vê as fêmeas e os caranguejos na beirada assim da maré, da próximo, maré, bem próximo. Normalmente o que acontece? Tá no período de acasalamento, estão ali acasalando e tal. E algumas fêmeas estão com a tufa já lavando ela, que é para ocorrer a reprodução do caranguejo. Exatamente.
É onde ocorre a reprodução, onde gera o caranguejinho. Entendeu, galera? Assim como o peixe que sobe para cá para cima para desovar, assim como o camarão que sobe para cá para cima desovar, o caranguejo também precisa da água para fazer a desova. Vamos fazer a soltura agora, rapaziada. Foram embora. Não tem como mostrar aí embaixo, porque o celular não é a prova d'água, se eu colocar... Lembrando que ele já caiu na água, né? Ele já tá aqui já meio... Pururuco. Se a gente colocar mais uma vez, o salzinho que tá aqui, eu tenho certeza que ele não veve mais não. Não veve mais não, amigo. Então, galera, é isso aí. Muito obrigado pela atenção de cada um de vocês. Para você que assistiu o vídeo até aqui, até esse nozinho, um forte abraço para você. Um salve para você aí. Não esquece de deixar o seu like, comentar aqui embaixo o que você achou do vídeo. Tá certo? Compartilhar. Aproveitando aí, o nosso parceiro Alisson está indo meta aí aos 1000 inscritos. O canal dele tá aqui na descrição. Aqui no finalzinho vai aparecer a carinha do canal dele, tá certo? Ou então pesquisa aí no YouTube, é Alisson Pesca, vai aparecer o parceirão aí. Esse cara sou eu. Pescador de tarrafa. Pescador de tarrafa, cara. Sempre pesca comigo, a gente tá sempre fazendo muitas collabs aí, que nem hoje mesmo. Mostra aqui, desce aqui pra galera. Não, não vou descer não, pegue, filho. Mostra aí. Aqui, ó. Em meio à explicação, mostra aí. O porto é uma noção do tamanho, porque o senhor é grandão. Tá vendo aqui? É isso aqui, ó. Na quinta-feira, o vídeo sai na segunda-feira. Na quinta-feira, o vídeo dessa belezura aqui no parceiro, do parceiro Alisson Pesca vai estar disponível lá, tá certo? Vai lá e assiste. Quinta-feira. É, lembrando que eu solto vídeo todas as segundas-feiras. E o parceiro Alisson Pesca, ele solta vídeo todas as quintas-feiras, tá certo? Eu solto a partir das 18 horas e você solta... Que hora mesmo? 12 horas. Ah, meu dia, às 12 horas. Então, você vai fazer aquele almoço maravilhoso aí, que é aquele vídeo top aí, vocês assistindo. Falou, galera? Tamo junto, é nóis, e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tem uma foto aí, tá? Já? Eu tirei uma já aqui, já, mas você apaga. Vem em mim, meu bem! Vira ela mais um pouquinho, senhorão. Pra cá?